pessoa circular o expresso 2222, que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 pra central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois. Um ano 2000, dizem que tem muita gente agora se adiantando, partindo pra lá pra 2001 e 2. E tempo afora, até onde essa estrada do tempo vai dar? O tempo vai dar, o tempo vai. A menina do tempo vai produzindo quem já andou no expresso lá pelo ano 2000, fica tal exceção final do percurso. Vida da terra, mãe concebida de vento, de fogo e de água e sal. De água e sal, de água e sal. A menina de água e sal começou a circular o expresso 2222, que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 da central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois. O ano 2000, dizem que parece o bonde do muro do Corcovado daqui, só que não se pegue entre senta e anda. O trilho é feito um brilho que não tem fim, que não tem fim, que não tem fim. A menina que não tem fim, nunca se chega no Cristo concreto, de matéria qualquer coisa real. Depois de 2001 e 2 e tempo afora, o Cristo é como quem foi visto subindo ao céu. Subindo ao céu, um véu de nuvens brilhante subindo ao céu. Começou a circular o expresso 2222, que parte direto de um sucesso pra depois. Começou a circular.